O verão chegou e o pessoal já começou a tomar banhos em rios, cachoeiras, lagos, represas. Mas você sabia que em Minas Gerais, uma lei de 2023 tornou obrigatório o uso de colete salva-vidas? Essa medida vale para locais com risco de afogamento identificados pelo Corpo de Bombeiros. A lei também exige a presença de placas de advertência no local, informando sobre o perigo e a necessidade do uso de colete, além de conter o número de emergência 193. O motivo é a prevenção, mesmo para quem sabe nadar. Usar apenas boias dão falsa segurança. Elas podem virar ou afastar a pessoa da margem. E lembre-se, para evitar afogamentos, jamais deixe as crianças sozinhas.